malta, está tudo bem? Estamos aqui logo cedinho, de manhã, com a Husqvarna de Enduro. Vamos lá ter ali com uns amigos, um grupo de amigos com quem eu costumava andar. Já não estou habituado aqui às botas, aqui à sensibilidade das botas. Eu não estou a habituar aqui à moto. Opa, isto tem uma embreagem mesmo brutal, entre outros, mas fazer primeiro umas horitas na moto e depois falo-vos melhor dela. Então vamos ali ter com uma malta amiga e meter isto na terra e nas pedras. Vamos lá ver como é que corre. Até já! Espetacular, já não me lembrava que isto era tão divertido, pessoal. Aquele gordo que está ali no sábado até duas vezes, pelo menos. Tem gajo, não vale nada. É uma mentira atrás da outra. Mas já nem sabe como é. Olha, fez lá uma coisa que eu... Bom, esteve bem, é verdade, esteve bem. Duas vezes. E agora esteve bem. Eu ando a gozar com ele que eu tinha a perna curta e o caralho, esteve bem. Por acaso é bom. Se pensa assim, mas faz fora isso... Olha, Matias, tu tens... Vai. Agora vamos lá ver esta parte. Bem, a minha preparação física está horrível para isto. Malta, podem ver o meu andamento, não tem nada a ver com antigamente, não era que eu fosse um pro, mas já não ando há bastante tempo, ainda estou a conhecer a moto, por isso hoje vou me armar em pussy e vai ser assim, mais devagar. Já me esquecia o quanto tem-se que andar tanto em pé no enduro. Se me sentar é porque já estou mesmo cansado. Vou tentar andar o máximo tempo possível em pé, aqui com as pernas a esmagar a moto. Está a travar mal, quando passei no buraco. Ela perde pressão na. Eu vou explicar, acho que a patente passa na água lá, mas trava sempre. Olha a tua proteção então. Olha. A falar, olha. A tua sorte é que tens outra. Já ia ficar pelo caminho.
Oh, que caralho. Bem, eu acho que tenho muito ar no meu pneu. Eu vou tirar. Eu vi! Tem um salto para aquele lado, mas não consegui segurar. E filmei. Vou tirar um bocado de ar. É, tu filmas as minhas vergonhas, ô Matheus? É verdade. Mena do caralho. É verdade. E olha lá, mas não parece, olha assim, não parece solto, olha. Puta de merda, vem em terceira, amor. Ias em terceira? Eu reduzi ela de volta. Jesus. Eu pensei que tinha mágica. Pô. Que tralho! Não sabia! Muito bom, meu! Muito bem! Está segura, está a filmar, está a filmar, cara. Está segura. Eu estou a segurar. Está? Mas não queres comentar aqui a roda? Espera aí. Olha, ele segurou-te na orinha certa. É? Não chega ao chão, espera aí. Eu puxo. Liga. Espera aí. É fixe? Uma 3,5 é foda. Pois é. Brinquedo. Eu gosto, estou a gostar. É para aqui?
cabeça, hein, pessoal? Deu para me habituar aqui à nova máquina, à Husqvarna TE 2.5, 2017. Tem aqui umas coisitas a melhorar na moto, mas no geral está espetacular. Vou andar só mais um bocadinho. A moto realmente é mesmo leve e ágil. Hoje já deu para curtir. Fui em alternativas bastantes vezes. Pá, já não ando há bastante tempo, não quero mandar-me logo as coisas com calma e depois voltar ao ritmo que era. Não era nenhum profissional, mas andava bem mais à vontade. É assim, pessoal. Não se esqueçam de subscrever se não és inscrito. Seguir-me no Instagram, MF Matias. Um abraço e até o próximo vídeo.